Salve, rapaziada, tudo bom com vocês? Galera, que foi isso? O trailer aí, oficial do Warzone Mobile. Quem diria que esse dia ia chegar, né, galera? Da gente finalmente ver aí o Warzone Mobile aí, ter o trailer, ter o pré-registro, tá pertinho aí, né, de lançar, porque basicamente 2022 tá acabando, né? Daqui a pouquinho a gente já tá em 2023, já tá no lançamento do Warzone Mobile. Quem diria, né, galera? E, sinceramente falando, esse trailer aqui tá espetacular, né, galera? Olha que coisa linda esse trailer. Pô, rapaziada, quem diria, né? A gente tá jogando COD Mobile há quase 3 anos e olha isso. Finalmente aí, esse grande dia tá chegando, né? Pô, a gente foi lá, fez o pré-registro, já não vê a hora de lançar, poder jogar, poder ver uma beta. Sabe, galera, é muito show de bola, né? E, assim, o que eu mais tô contente do Warzone Mobile é 3 coisas. Primeiro, o gráfico tá insano, bem parecido com o do Warzone. Segundo, pelo que a gente viu as gameplay, tá rodando liso, tipo, tá rodando bacana, não tá travando, tá da hora. Isso que os caras ainda vão otimizar muito, né? Daqui, com certeza, aí, até o lançamento. E terceiro, né, galera, tá pertinho aí de lançar, né, o Warzone Mobile, né? Pô, e ainda por cima tem multijogador, que vai ser totalmente insano, né? E lembrando que já tá disponível aí o pré-registro. Sim, galera, já tá disponível o pré-registro do Warzone Mobile. Não deixa de fazer aí o de vocês, tá? Esse é o trailer oficial do Warzone Mobile, mas já tem um pré-registro aí disponível na Play Store. Então, eu já falo aqui pra todo mundo, vai na Play Store, faz o pré-registro. Pô, Zica, como é que eu faço o pré-registro lá? Eu vou deixar aí no primeiro comentário fixado por mim, pra quem não fez. Mas aí você vai lá no primeiro comentário fixado por mim, entra no pré-registro, clica em clicar, fazer pré-registro e já garante aí a vaga de vocês, né? Que aí baixa automaticamente quando lançar. Galera, eu não vejo a hora de lançar, eu acho show de bola, né? Pô, a gente tá quase 3 anos esperando, né? Então, muito da hora, muita nostalgia. Tomara que tenha os zombies também, porque a gente viu que vai ter um monte de jogador, o que eu fiquei surpreso, né? Eu até achava que ia ser só Battle Royale, e quando eu vi que ia ter multijogador, eu achei muito da hora. Tomara que também tenha os zombies. E com certeza vai ser muito, muito insano, galera. Quem diria que esse grande dia ia chegar aí, né? Do Warzone Mobile. Espero que vocês tenham curtido o trailer oficial aí. Bate aquela nostalgia, né? Faz o pré-registro de vocês. E quando a gente menos imaginar, já vai poder estar jogando Warzone Mobile. Ótima tarde pra todo mundo. Tamo junto! E aquilo, né, galera? Agora não demora muito pra lançar, não. Eu acho que daqui pro ano que vem, né? Lá pra 2023 deve estar lançando. O bom é que até lá eu vou tentar trocar de celular, né? Vamos ver aí se eu consigo juntar um dinheirinho. O legal é que eu tenho até lá pra trocar também de celular. Tamo junto e é nóis!